Se eu regular a máquina, por exemplo, eu entro lá no talhão, eu estou preocupado com a máquina embuchar, e aí eu vou muito devagarinho aqui, ó. Aí eu vou lá e testo, regulo e faço todo esse processo de regulagem lá, tipo a 4 km por hora. Aí eu deixo a máquina redondinha. Pouquinha perda, pouquinho para quebrado, pouquinha retrilha, pouquinho sujeira. Fala, agora a máquina está regulada, beleza. Aí você vai botar a colher 8 por hora. Nossa, vai dar certo? Não. Por quê? A limitação está diferente. Você mudou a quantidade de material. Aí tem que fazer o quê? Regular de novo. Regular de novo. Porque você mudou a condição de colheita. Então, claro, no primeiro momento, você chegou com a máquina, entrou no talhão, lógico, você vai entrar devagarinho para sentir a máquina. Mas depois, quando você já entra nesse processo de regulagem, você vai sempre testar a máquina na velocidade que você pretende colher.